aí, ó. Caiu aí, ó. Ó. Eu joguei aqui, caiu lá. Olha só. Olha só. Eu brinquei. Você ora para uma, hein? Você ora para uma, cai duas. Olha isso. Ora para uma, cai duas. Vocês perceberam que o mundo espiritual não é brincadeira? Quem entendeu? Deus? Eu estava falando com essa mulher aqui? Não. Eu estava falando com quem? Conhece ou conhece? Conhece? Era essa? Eu falei alguma coisa com essa. Então, isso aqui. Quando ele quer matar a pessoa. Por que, que ela caiu? Essa daqui que o Rosa caiu. Porque é o mesmo Exu que quer matar essa, quer matar aquela. Então eles estão interligados. Você é visitante? Você é especial? Prazer, sabe? Você é bonita. Na internet você assistiu as coisas? Sim. É diferente de alguém? Como é que eu não. Sim, mas é diferente ver ao vivo assim, diferente. Diferente. Alguém tocou nessa mulher aí? Não. Então, o que acontece? Isso aqui é o que vai pedir vocês encontrar com Jesus. Isso aqui. Eita, mas eu tô aqui, porque ele fala assim, vai ser salvo, você vai com fermo comigo. Você vai descer comigo. Porque a disputa da alma, ela é real. Enquanto o céu disputa pela sua alma, o diabo também puxa sua alma para baixo. Porque ele sabe que ele te vai levar para o fogo ardente junto com ele. Por isso que essa mulher, a de rosa aqui, é uma legião que está no corpo dessa mulher. Vibrado, viu? Vibrado, não é mal isso não. Isso aqui é uma legião muito grave. Vai para trás. Vamos para trás das coisas. Olha só. Você viu o jeito que cresceu? Ó. Você viu o jeito que virou? Já bravo. Eu já vi isso. Olha isso. Olha isso. Com a vida da pessoa, vira isso aqui. Aí a pessoa fica falando, ah, o pastor Júlio fica chamando o demônio. Eu mandei algum demônio aqui. Eu chamei o demônio aqui? Eles não podem ficar perto da luz. Amém? Amém, igreja? Amém. Então, olha só. Alguém aparece nessa luz? Ela não tem ninguém. Então, ela vem sofrendo para ela sofrer. Nesse exato momento, olha o momento. Eu queria mostrar para você o símbolo do pecado. Olha o símbolo. Vocês estão vendo isso aqui? Isso aqui é o símbolo da morte. Isso aqui é o símbolo do diabo. Olha o símbolo na mão dela. Você vê jogador de futebol fazendo isso. Mostra. Olha o símbolo. Olha o outro. Olha os dois. Olha isso. Os roqueiros fazem isso. Faz. Ai! Aqui não. Aqui não. Aqui não. Aqui você não arruma nada. Está vendo? É uma legião grave. Não é que você está legião grave? Você não. Sim. Falei, falei. Sim. Você fica uma legião muito brava que está ali. E para mandar essa legião embora, tem que ter poder de Deus. Glória a Deus. Porque se fosse poder de Deus, ele já estava batendo tudo, arrebentando tudo. Mas aqui é o poder do Espírito Santo. Glória a Deus. Levanta a cabeça. Mandando agora. Levanta a cabeça. Agora. Tô. Olha a mão. Mostra a sua mão. As duas mãos. Olha só, as duas mãos mostrando o mão chifrado. Então isso aqui é o que vai levar vocês para o inferno. É, vem para matar ela, para destruir a vida dela. Essa mulher está com a vida toda destruída. Mas hoje Jesus vai reconstruir a vida dela. Glória a Deus. Vocês que estão em casa, muitas vezes vocês falam assim, olha, ah, é normal, o roqueiro não faz assim? É rock and roll. Rock and roll mesmo, olha lá. Olha isso. É o que está dentro de vocês, isso aqui. Tira a mão de mim.
Vem aqui, põe o microfone aqui. Como? Fala mais alto. Você vai embora pro inferno, desgraçado. Olha a mão, olha aqui atrás, olha aqui atrás. Vem aqui, Ricardo. Olha atrás. Olha como parou a mão atrás. Isso aqui é alta magia. Então o que acontece? Quando vem buscar a vida da pessoa na corrente... É o pai dela! O pai dela o quê? O pai dela! Fez o quê? Consagrou a cabeça dela! Consagrou a cabeça dela pra bruxaria. Jesus apareceu para ela, não foi isso? Sim. E disse, vai até a igreja santidade e arrependimento, que lá será liberta. Era duas legiões de morte. Uma delas era...